Apesar do passado conturbado, essa cidade hoje vive um dos seus melhores momentos. Ela é muito reconhecida pela música, pela literatura e principalmente pelos seus pubs. Oi, aqui é Daniel e eu estou na capital irlandesa. Eu estou em Dublin e hoje o passeio é por aqui. Foi justamente aqui, né, mais ou menos nessa região da Catedral de Cristo, que os vikings se instalaram quando chegaram aqui em Dublin. Eles se instalaram, construíram suas vilas, e não à toa, em 1978, durante a construção de um prédio de escritórios aqui, eles encontraram justamente uma vila viking de 1.200 anos. Foram mais de 1 milhão de objetos, artefatos, né, encontrados nessa vila. E só que eles tiveram pouco tempo, porque a obra tinha que continuar. Então os arqueólogos tiveram pouco tempo para recolher e entender tudo que estavam vendo e tal. A maior parte desses objetos foi para o Museu Arqueológico aqui de Dublin, a melhor parte, inclusive. E outras foram colocadas em placas como essas aqui, ó, como essa aqui. Alguns objetos encontrados foram colocados assim no chão, espalhados por essa região. No total, se eu não me engano, são 18 placas como essa, mostrando esses artefatos. E não teve jeito. Mesmo com a manifestação do povo local aqui para que o prédio não fosse construído e pudesse resgatar com calma esses objetos e entender direito a vila viking, de qualquer forma, os arqueólogos correram, fizeram o que puderam, o prédio foi construído em cima do que ficou lá, do que não deu para resgatar. De qualquer forma, você consegue ver bastante coisa interessante lá no Museu Arqueológico de Dublin, que é outro passeio que eu considero também indispensável quando você estiver por aqui. Essa aqui é a Igreja de Cristo. É a igreja mais antiga de Dublin. Mas, obviamente, o que a gente vê hoje não é tão antigo, né? Isso foi uma renovação que aconteceu lá pela década de 1870. E essa renovação foi nesse estilo aí, chamado de neogótico. Nessa altura você já entendeu que é um gótico que foi feito fora do seu período histórico tradicional, né? Foi feito mais recente. Por isso, leva o nome de neogótico. Então, só para ilustrar essa parte, porque eu recebi algumas perguntas. Então, se tem o neo na frente, normalmente é um estilo de arte feito fora do seu período tradicional. Aqui no pátio da igreja, você vê uma estátua de seria um morador de rua, né? Até você repara os pés marcados ali, ó. E aí você entende que é, na verdade, Jesus. E aí, inclusive, o nome dessa estátua é Jesus como morador de rua, alguma coisa assim, numa tradução livre. Aqui, por exemplo, a gente consegue ver parte de uma igreja antiga que existia aqui, né? Esse lugar específico começou como um lugar sagrado desde a época dos vikings. Os vikings construíram aqui uma primeira igreja de madeira, e depois sendo substituída e tal. Aqui é o resquício, né, as ruínas de uma outra igreja de mais ou menos 1200, né, do ano 1200. Quer fazer uma compra de mercado, mas tornar isso tudo mais interessante? Não estou fazendo propaganda não, mas vou mostrar uma coisa que os viajantes normalmente só descobrem mesmo por acidente. Vamos ver aqui.
É um mercado normal, se não fosse pelo que foi encontrado aqui embaixo. Ruínas de mais ou menos 1000 anos. Essa aqui, por exemplo, era uma espécie de armazém dos moradores de Dublin, né? No período de 1070, mais ou menos. E era um armazém, digamos, semi-subterrâneo, vamos dizer assim, que ele era mais abaixo do solo, a ideia também protegia do frio e tal. Algo como essa imagem aqui, olha. Repara que fica um pouquinho mais abaixo do solo. E isso aqui é de 1070, mas tiveram outras camadas aqui que foram encontradas. Por exemplo, foi encontrada também, só que aqui não dá para a gente ver, também ruínas de uma igreja de mais ou menos 1200, de um ano mais ou de 1200, mais ou menos, que era dedicada a São Pedro. Então você vai reconhecendo assim parte da história de Dublin. E não é só isso, aqui tem uma outra camada da história dessa parte de Dublin. E aqui também foi encontrado um teatro, uma parte de um teatro que existiu aqui. Em 1733 ele foi construído, mas teve uma vida curta, ele viveu mais ou menos uns 13, 14 anos só. Mas foi um teatro importante que teve aqui. E essa parte aqui específica era onde ficava o maquinário que ajudava a levantar e abaixar os atores do palco. E aí encontraram isso, depois, bom, esse teatro deu lugar a outras coisas e tal, até finalmente chegar a hora do mercado que a gente tem hoje aqui. Mas pelo menos a oportunidade de entender um pouco do que tinha aqui antigamente, né? Meio que voltar no tempo para entender o que exatamente existia aqui. Várias etapas, né? Vários anos, vários degraus atrás na história. As portas coloridas de Dublin também é uma atração à parte, né? Não tem jeito, vai chamar sua atenção. As cores normalmente são bem vivas e sempre que está passeando por aqui você vê várias portas coloridas. Tem várias histórias para explicar essa tradição, né? Várias lendas. Uma delas que é interessante, que conta a história de dois escritores que eram vizinhos e um era boêmio, gostava de festa, enquanto o outro era bem mais calmo. E dizia que esse boêmio sempre chegava em casa, voltava do pub daquele estado e errava sempre a porta. Sempre batia na casa do vizinho. Até que o vizinho, um belo dia, resolveu pintar a porta de uma cor bem chamativa, uma cor bem vibrante, para que o vizinho boêmio, né, evitasse de errar da próxima vez. Bom, essa é uma das histórias só. A outra lenda já é um caso de protesto, dizem. Que antes da independência, com a morte da rainha Vitória, a Inglaterra decretou que todos tinham que pintar a porta de preto, justamente como uma forma de luto pela morte da rainha e tal. Bom, o que os irlandeses fizeram? Justamente o oposto. Então, é difícil saber qual é a lenda real, se há alguma história muito real, mas isso é uma tradição bem interessante. Olha aqui, esse aqui é o Hotel Handel, em homenagem ao George Frederick Handel, que foi um compositor de músicas clássicas, óperas e tal. E o interessante, uma das mais famosas dele, para começar, é Messias, que talvez você não conheça por esse nome, mas você conhece com certeza o refrão, que é aquela parte de Aleluia. Muito bem, a primeira, a estreia, né, dessa obra foi aqui em Dublin, lá em 1700 e pouco, justamente num teatro que ficava aqui dentro. Na verdade, nada disso existia, né? O teatro ficava aqui, hoje ele já não existe mais, mas aqui a gente ainda consegue ver um pouquinho dessa parede aqui, que é resquício desse teatro. Lá embaixo, uma estátua, que é uma versão diferente do próprio Handel. E o mais interessante é que todo dia, 13 de abril, marca a data de aniversário dessa estreia específica, né, da obra Messias de Handel aqui nesse teatro. Então, por isso, todo dia 13 de abril, o grupo de coral vem para cá, para essa rua,
um coral com 120 pessoas, justamente para cantar, para performar Messias de Handel. Então, se você estiver aqui pela cidade no dia 13 de abril, por favor, venha até esse lugar, que eu tenho certeza que você vai gostar. Esse é o Parque St. Stephen. Ele começou, na verdade, antes ele era só um lugar onde as pessoas traziam os animais para se alimentarem e tal, né, fazendeiros e tudo. Mas com o tempo a cidade foi crescendo e o acordo era que conforme você quisesse construir um prédio, construir alguma casa, alguma coisa nesse sentido, você teria que plantar 6 árvores aqui. Então a cidade crescendo, as árvores foram sendo plantadas até virar um parque. Mais tarde, o parque foi ficando cada vez mais bonito e, bom, fecharam o parque, começaram a cobrar a entrada e, como você pode imaginar, só os mais abastados podiam frequentar nessa época, né? E cada vez mais prédios foram sendo construídos aqui no entorno. E uma coisa interessante de notar é que a maioria dos prédios aqui no entorno e também por toda Dublin é a arquitetura georgiana. Esse tipo de arquitetura, ela é uma arquitetura de prédios aqui na cidade de Dublin, muito famosa, que do período de 1715 a mais ou menos 1830. E leva esse nome, ela é basicamente o neoclássico, mas ela leva esse nome de georgiana por aqui, né? Porque era comum no Reino Unido como um todo ter a arquitetura levar o nome do monarca da época. E nesse período foram 4 reis Jorge em sequência. Então, esse tipo de arquitetura neoclássica construída nesse período acaba sendo chamada georgiana. Acontece também, por exemplo, com a arquitetura vitoriana e por aí vai. Era comum. A gente vai ver mais alguns exemplos por aí. E foi justamente esse tipo de arquitetura que deixou a cidade, né, deixou Dublin com uma cara de cidade grande, cidade importante. Mas não era só maquiagem, não. Essa cidade, em algum período, ela chegou a ser a segunda cidade mais importante do Império Britânico, né? Ficando só atrás de Londres, para você ter ideia. Só que, bom, tem que lembrar também que ela era uma colônia, ela já foi uma colônia. E ela foi a colônia mais próxima e a primeira colônia do Império Britânico. Então, quem tinha vez eram normalmente os ingleses. Os irlandeses mesmo, eles sofriam bem mais. Esse arco aqui no parque dá para ter uma leve dimensão de como era a situação nesse período. Os irlandeses, a maioria, né, tinha tão pouco dinheiro que eles acabavam se inscrevendo para o serviço militar inglês, né, para lutar as guerras dos ingleses pelo mundo. Era a melhor forma, a única saída que muitos jovens tinham para ter uma condição decente de alimentação, de roupa e tal, porque antes era realmente muito complicado. Então eles se inscreviam e iam lutar as lutas dos ingleses. Uma delas foi uma luta lá na África do Sul, no iníciozinho do século XX, contra os holandeses. E esse arco está aqui para homenagear os mortos. Aqui dentro tem o nome deles. Se você reparar direitinho, você consegue notar que os nomes ingleses eram de cargos oficiais, né? Cargos mais altos. Mais tarde, esse arco começou a ser chamado de Arco dos Traidores, porque foram os irlandeses que foram lutar pelos ingleses, né? Mais ou menos 20 anos mais tarde dessa guerra, os irlandeses começaram a lutar a sua própria guerra de independência da Inglaterra. E esse parque aqui, inclusive, teve um momento importante. Foi um cenário de guerra aqui durante o Levante da Páscoa de 1916, que foi uma primeira tentativa de independência. E esse parque aqui foi palco dessa batalha. Inclusive, ali do lado do arco, dá para ver ainda as marcas de tiro.
Pois bem, lembra que eu falei que o parque era pago, né, durante o período da história? Foi em 1880 que ele deixou de ser pago, isso por causa da influência de uma pessoa muito importante aqui para a cidade, o Arthur Guinness. Sim, aquele mesmo da cerveja, a cerveja Guinness, que é muito reconhecida aqui em Dublin, muito reconhecida na Irlanda e reconhecida no mundo, né, também. Foi ele que justamente fez todo um lobby para que se liberasse o espaço verde da cidade para o público, que não precisasse mais ser pago e tal. Ele acabou conseguindo e ele também acabou financiando esse lago, financiou o jardim, uma série de outras coisas para embelezar ainda mais esse parque. Então tá aí, um lugar que faz bastante parte da história da cidade de Dublin, e além de ser muito bonito, né? Essa é uma inocente caixa de correio, assim como muitas outras caixas de correio aqui da cidade de Dublin. Mas essa específica tem um pouquinho mais de história para contar. E aí você vai ter que acreditar em mim, porque é o seguinte. Debaixo desse cartaz tem um ornamento com duas letras, a letra E e a letra R. Ela vem de Edward, referente ao rei, Edward VII. E o rei, né, o R, na verdade, é de rei, mas não de rei exatamente da palavra rei, mas sim da palavra rex, que é rei em latim. Muito bem, e só com isso já dá para concluir que essa caixa de correio é de antes da Primeira Guerra Mundial. Isso porque no período do reinado dele, o Eduardo VII era filho da Vitória e ele era o rei do Reino Unido, da Grã-Bretanha e Irlanda. Então era tudo um reino só. E como você pode imaginar, ela não era verde, né? E sim vermelha, vermelho sangue mesmo. Logo depois que a Irlanda consegue sua independência, aí sim ela é pintada de verde. E essa aqui foi a primeira a ser pintada de verde, porque ela fica num lugar muito, digamos, especial, justamente perto da entrada do castelo de Dublin, lugar que durante muitos anos os ingleses controlaram a Irlanda. Então tinha um simbolismo isso tudo. É óbvio que durante um tempo também, as pessoas que não queriam a independência, elas simplesmente raspavam a tinta verde para mostrar o vermelho que tinha embaixo, mas não dava muito tempo. E já se pintava novamente de verde, até que chegou uma hora que ninguém mais insistiu, pronto, está verde. Esse é um dos motivos das caixas de correio serem pintadas de verde. Era muito mais fácil pintar simplesmente de verde do que trocar todas, né? Eu tô aqui agora no pátio do castelo de Dublin. E quem olha não entende muito como isso é chamado um castelo, né? Mas o que acontece foi que, bom, primeiro, o primeiro castelo que teve aqui foi construído em 1200, mais ou menos, exatamente onde ficava um forte viking. E aí, o que a gente vê hoje, na verdade, é uma reconstrução, né, uma nova construção, vamos dizer assim, lá do século XVII e início do século XVIII, no estilo georgiano, né, o neoclássico. E foi daqui que, durante 700 anos, a Inglaterra administrou a Irlanda. Agora, repara ali em cima. Ali é a porta de entrada do castelo e ali tem a estátua da justiça. Só que ela é diferente, ela não tem a venda nos olhos, né? Simbolizando a justiça cega. Os moradores aqui reclamavam disso, porque ela fica justamente virada para o castelo, de onde os ingleses administravam o país, e de costas para o povo. Além disso, não tinha nenhuma venda nos olhos. Uma outra coisa legal de prestar atenção aqui na arquitetura é que esse palácio, né, esse castelo, é um belo exemplo da arquitetura neoclássica, que aqui é chamada de georgiana. Repara só aquela entrada lá. O neoclássico, só para dar um exemplo rápido, né? O neoclássico ele tenta resgatar a arquitetura clássica da época da antiga Grécia, antiga Roma e tal. Então, se você reparar, por exemplo, aquela entrada ali lembra bastante um templo grego, por exemplo. E repara as colunas no estilo dórico, né? Da ordem dórica,
as janelas, aquele triângulo lá em cima é bem parecido com, por exemplo, o que você vê no Panteão de Roma e por aí vai. Então é legal notar isso daí. Vou comentar rapidinho sobre esse lugar que também é muito importante para a história da Irlanda. Aqui é a casa do prefeito da cidade. Só que esse lugar, em 1918, teve uma eleição para os irlandeses escolherem um representante do país num parlamento britânico. Muito bem, eles escolheram os representantes de um partido separatista que queria a independência total da Irlanda, da Inglaterra. E quando eles foram eleitos, eles decidiram simplesmente não ir para Londres. Eles criaram aqui seu próprio parlamento irlandês, justamente nesse prédio, e isso acabou sendo uma afronta para a Inglaterra. E daí começa a Guerra de Independência, que 3 anos mais tarde acaba gerando um acordo com a Inglaterra para finalizar essa Guerra de Independência. Só que isso também gera confrontos internos, porque esse acordo com a Inglaterra acabou não agradando todo mundo que queria a independência, né? Algumas pessoas concordaram, outras não. E isso acabou gerando outra guerra, a Guerra Civil Irlandesa, que foi mais destrutiva do que da independência. Outra coisa legal aqui de Dublin é que você, passeando, você acaba vendo lugares assim, importantes, porque passaram, né, tiveram capítulos na vida de personalidades bem conhecidas, não só da Irlanda, mas do mundo, né? Por exemplo, essa igreja é a Igreja de Santa Ana, a Igreja Anglicana. E aqui que foi batizado Oscar Wilde e onde se casou o Bram Stoker. Você deve ter ouvido falar já dele, o Bram Stoker foi quem escreveu o livro do Drácula, né? A história do Drácula. E ele foi se casou justamente nessa igreja. Então, essas coisinhas que você vai vendo pelo caminho. Essa aqui é uma das principais artérias de comércio do centro de Dublin. Essa aqui é a chamada Rua Grafton. Ela, até 1983, ela era aberta normal ao tráfego de carros. Foi nesse ano que foi fechado esse tráfego de carros e ela ficou só uma rua de pedestre. Os pequenos comerciantes aqui na época ficaram bastante preocupados, né, que isso poderia prejudicar os negócios e tudo mais. Só que na prática, o que aconteceu foi exatamente o oposto. Eles notaram que os negócios começaram a aquecer, ficarem ainda melhores, e essa rua foi ficando cada vez mais famosa e atraindo cada vez mais comerciantes. Na década do ano 2000, a economia da Irlanda explode, e esse lugar que já era famoso fica ainda mais. As grandes marcas todas queriam ter um pedacinho, uma lojinha aqui. Isso faz com que os pequenos comerciantes acabam deixando esse lugar para as grandes marcas. E hoje está cheio. Numa das vielinhas aqui no entorno da Rua Grafton, você encontra essa igreja aqui, a Igreja de Santa Teresa. Ela foi construída em 1792. E se parece que ela está aqui escondida, essa é mais ou menos a ideia. Ela foi a primeira igreja a ser construída aqui, igreja católica a ser construída, no momento que começou a se relaxar um pouco e permitir que os católicos pudessem conviver em paz aqui com os protestantes. Tem que lembrar que mais ou menos desde o século V, quando São Patrício passou aqui pela Irlanda, a maioria dos irlandeses são católicos. E eles ficaram pelo menos aí um século sem poder manifestar, né, sem poder praticar a religião católica, justamente por conta das leis dos ingleses. No período aí de 1790, mais ou menos, que essas leis começam a ser mais relaxadas e se permite criar algumas igrejas católicas, sendo essa a primeira aqui de Dublin. E as leis permitiam que eles agora poderiam praticar a religião católica desde que mantivessem
assim, em sigilo ou meio que escondidos. Aqui ainda na rua Grafton, aqui tem uma homenagem ao James Joyce, um dos escritores mais importantes da Irlanda. E uma obra dele super reconhecida, que é a Ulisses, conta a história de um dia na vida do Leopold Bloom. É uma história fictícia e tal, mas nesse dia, o Leopold Bloom, e não é um dia qualquer, é o dia 16 de junho de 1904, o Leopold Bloom passa por vários lugares de Dublin. Então, nesse momento, o James Joyce retrata muito bem a realidade, né, os lugares de Dublin nesse momento. Tanto que aqui tem uma placa no chão que mostra um dos lugares que o Leopold Bloom teria visitado aí nas histórias do livro. Essa placa é só uma delas, tem vários outros lugares que são homenageados aqui na cidade, porque é contado por James Joyce nesse livro. Essa obra é tão importante que os fãs comemoram o chamado Bloom's Day, em homenagem à obra e homenagem ao Leopold Bloom, personagem do livro, no dia 16 de junho. Todo dia 16 de junho, as pessoas, né, os fãs, principalmente aqui em Dublin, eles colocam roupas da época e vão ler algumas passagens do livro no meio da rua. Então, se você estiver por aqui no dia 16 de junho, já vai entender o motivo. Esse aqui é o Rio Liffey, que é o rio daqui de Dublin. Ele hoje está mais contido nesse espaço aqui, digamos, porque antigamente ele era bem mais largo e as margens eram mais lamacentas. Isso na época que os vikings chegaram aqui, né? Lá pelos anos de 700. Os vikings, com os barcos longos dele, eles conseguiam andar, navegar em mar aberto, mas também em rios e canais mais estreitos. Essa pontezinha simpática aqui é chamada de Rapenny. Foi construída lá em 1813, num período onde não tinha ponte aqui nessa região. Então, ou você pegava um barco para atravessar, ou, depois que ela foi construída, você atravessava por ela. Mas era justamente por conta dessa falta de opção que nessa ponte se cobrava para você atravessar. E daí também veio o apelido dela, porque o nome dela não é Rapenny. O nome dela é Ponte de Wellington, em homenagem ao Duque de Wellington, primeiro Duque de Wellington, que venceu a luta contra Napoleão lá em Waterloo, blá, blá, blá. Muito bem. Essa ponte aqui ganhou o apelido de Rapenny porque se cobrava half a penny para atravessar a ponte. Ou seja, numa tradução seria algo como meio centavo para você atravessar a ponte. E aí foi abreviando a forma de falar, né? De half a penny até Rapenny. Uma forma de falar rápido. Daí o nome dela. Aliás, apelido. Esse monumento aqui relembra um dos piores momentos, se não for o pior momento, da história da Irlanda. E não tem jeito, eu preciso comentar sobre isso, que foi a grande fome da Irlanda aqui em meados do século XIX. Em meados do século XIX, a população de Dublin, né, da Irlanda como um todo, era completamente dependente da batata para se alimentar. Só que em 1845 a 1847, durante 2 anos, houve um fungo muito destruidor dessas plantações de batata. E a batata que saía praticamente não prestava, ela não servia para comer. E aí você pega uma população que, em grande parte, pobre, e que dependia muito desse alimento para sobreviver, e vê 2 anos de plantações, né, serem completamente destruídos e não prestarem para nada. Foi uma desgraça de alto nível, mas teve coisa que ajudou a piorar. Você junta isso ao fato de que os produtores que tinham algumas poucas safras que realmente davam resultado seriam obrigados a exportar, e quem reclamasse era preso, e muitas vezes as pessoas queriam ser presas,
só pelo fato de talvez poder comer alguma coisa enquanto tivessem presas. E você junta isso também com uma mistura de descaso, com preconceito bem forte por parte dos britânicos. E aí a Irlanda ficou praticamente largada. O impacto em vidas humanas foi um negócio absurdo. Se estima que 1 milhão de pessoas morreram nesse episódio, seja por simplesmente fome, e os que não morriam de fome, morriam por algum tipo de doença. E com tamanha desgraça, você pode entender que milhares e milhares de pessoas simplesmente abandonaram a Irlanda nesse período. Muitos foram para os Estados Unidos, por exemplo. E esse monumento mostra como as pessoas chegavam aqui justamente para tentar fugir do país, pegar um navio e ir embora para algum lugar. Muitos foram para os Estados Unidos, por exemplo. Inclusive, o número de irlandeses lá é muito grande justamente por conta desse período de fome aqui na Irlanda. E um desses navios justamente saiu daqui, um dos primeiros, chamado Perseverança. Inclusive, o capitão desse navio conta-se que ele já estava aposentado da navegação e tal, e estava trabalhando no escritório, mas largou tudo justamente para fazer esse trajeto, lá em 1846. E esse foi um dos primeiros navios deixando aqui o porto de Dublin, levando esse pessoal que não tinha muito mais saída. E uma coisa que nesse monumento, que muita gente não chega a ligar os pontos, é esse cachorro. Repara que o cachorro foi colocado aqui, foi de propósito. Os animais domésticos também sofreram muito durante esse período, ao ponto de eles virarem túmulo das pessoas que tinham morrido já, para tentar se alimentar de alguma forma. Tudo isso é muito ruim, é uma história muito triste. A Irlanda é muito melhor do que isso, mas é muito importante que você lembre desse passado, que você lembre dessas histórias, principalmente, entenda os motivos, para que a gente nunca deixe esse tipo de coisa acontecer de novo, né? Então, ainda com certeza, tem várias pessoas passando fome no mundo e é importante a gente entender a catástrofe que isso é. Essa aqui é uma das principais pontes que cruzam o rio Liffey. Essa é a ponte O'Connell, em homenagem ao meu xará, Daniel O'Connell. Depois a gente fala mais sobre ele. Mas essa ponte aqui, bom, como muitas outras, sempre marcou uma divisão, não só em relação ao norte-sul da cidade, mas uma divisão também social. Porque o sul, né, onde a cidade começou e tal, era onde sempre ficavam os mais ricos, mais abastados, enquanto a parte norte da cidade ficou para os trabalhadores. O pessoal mais pobre acabou indo para uma parte menos desejada da cidade, que era justamente a parte norte. Tanto que comentam por aqui que os moradores do norte de Dublin são conhecidos como Hell, enquanto os moradores do sul são conhecidos como Meretíssimos. Uma alusão ao que seria um julgamento, né? Mostrando que o pessoal do sul está sempre numa posição de vantagem em relação ao pessoal do norte. Essa rua que segue aqui também é chamada Rua O'Connell, que é uma avenida. No meio dela tem vários monumentos importantes, de pessoas importantes aqui na cidade. E um deles é esse primeiro aqui, ó. Quem já dá nome à ponte e à rua, que é o meu xará, o Daniel O'Connell. Ele é considerado o liberador, porque é ele que criou a Associação Católica aqui em Dublin, na época protestante. O O'Connell, que tinha visto pessoalmente a violência durante a Revolução Francesa, ele resolve fazer as manifestações dele aqui de forma mais pacífica. E ele acaba conseguindo, acaba melhorando bastante a situação para os católicos, né? Que até então não era permitido você exercer a religião católica aqui. Era só protestantes mesmo. E ele consegue mais tarde também virar o primeiro prefeito católico aqui da cidade de Dublin. Ali embaixo, chegando perto, você ainda consegue ver marcas de bala, né, de tiros, ali na estátua, que aconteceram durante o levante da Páscoa, em 1916. Já o William O'Brien não era tão pacifista, ele já gostava de colocar uma agressividade, violência dentro das manifestações dele. Tanto que depois de uma tentativa frustrada aí de um levante, ele acabou sendo preso em 1848 e foi condenado à morte. Mas
conseguiu fugir para a Austrália no final das contas. O Sir John Gray, ele era um dos maiores apoiadores do Daniel O'Connell, mas ele ficou mais conhecido ainda por ser a pessoa responsável por trazer água potável para a cidade de Dublin, lá em meados do século XIX, e porque a cidade nesse período estava tendo um problema sério de cólera e outras doenças ligadas à água, né? Água poluída e tal, e ele conseguiu acalmar bastante esse problema. Outra figura importante foi o Jim Larkin. Ele foi responsável por criar o Sindicato dos Trabalhadores, com a ideia de trazer um trabalho mais humano, né? Algo com mais respeito aos trabalhadores, que na época era péssimo. E ele também foi responsável por convocar uma greve em 1916, uma greve gigantesca, que teve, como você pode imaginar, uma repressão policial também, do mesmo tamanho, com mortes e tudo dos trabalhadores, mas que também foi considerada por muitos o primeiro movimento em relação à independência da Irlanda. Esse aqui é o Correio de Dublin, prédio do Correio, mas não é um correio qualquer. Foi justamente daqui, em 1916, que o nacionalista Patrick Pearse leu a Proclamação da Independência da Irlanda. Foi justamente esse movimento que deu início ao levante da Páscoa de 1916. E esse prédio do Correio era bastante estratégico, porque os rebeldes tomaram esse prédio e fizeram dele como uma espécie de base. E ele era muito estratégico, principalmente, não só pela posição na cidade, né, e pelo tamanho do prédio, mas também por conta de ser o centro nervoso do telégrafo nessa época. Então facilitava muito a comunicação entre eles. Outras tentativas de independência já tinham acontecido, e essa específica não tinha sido visto com bons olhos pela população em si, porque, obviamente, depois da primeira euforia ali, gerou uma guerra praticamente em várias partes da cidade. E, no final, os revoltosos viram que não ia muito longe e resolveram se entregar. Isso fez com que a população visse ainda essa confusão toda com menos eficiência, e ainda mais relacionada a outros levantes que tiveram e tal. Então ninguém gostou muito dessa ideia, até esse pessoal que se entregou, né, foi preso. Eles ficaram numa prisão aqui próxima de Dublin, próxima do centro. E no final, todos foram mortos pelos britânicos. E aí sim foi a reviravolta, porque no momento que eles não tinham muito apoio, depois que foram mortos, viraram mártires, né? E aí o povo começou a apoiar com mais força a independência. Ou seja, o levante da Páscoa de 1916 não seria mais do que uma nota de rodapé nos livros de história, se não fosse pelo fato dos revoltosos terem sido julgados em segredo e assassinados pela coroa britânica. Foi isso que fez com que eles viraram os mártires da República, né, da República Irlandesa, da liberdade. E isso fez muito mais gente aderir a essa causa, mudando completamente o panorama, e alguns anos mais tarde tendo realmente a independência, a guerra de independência da Irlanda. Olha isso aqui, ó. Gigante. Tem 120 metros. Parece ser ainda mais alto do que já é. Mas aqui não tinha isso antigamente. Tinha uma coluna com um grande herói britânico de Trafalgar, o almirante Nelson. Ficava a estátua dele aqui até 1966, quando o IRA, aquele grupo que alguns chamam de revolucionário, outros chamam de terrorista, resolveu dar sua contribuição à cidade de Dublin e explodir essa estátua desse herói britânico, justamente no aniversário de 50 anos do levante da Páscoa. E aí eles explodiram isso daí. Bom, vamos botar outra coisa no lugar. Resolveram botar essa peça pequenininha aqui, ó. Mas se você está se perguntando qual o objetivo, também não sei. Alguns irlandeses dizem que é o maior, literalmente, desperdício de 5 milhões de euros. Esse aqui é o Jardim da Lembrança, uma homenagem aos mortos
do levante da Páscoa de 1916. Foi exatamente nesse lugar que os prisioneiros foram trazidos, né, e foram mantidos antes de finalmente serem transferidos para a prisão, né, onde eles mais tarde foram assassinados. E aqui nessa piscina central, se você reparar, na verdade, ela é uma piscina em forma de cruz. E aqui tem um mosaico com armas celtas, né? Os primeiros povos aqui da Irlanda eram chamados celtas. E essa aqui é uma referência, uma história antiga, sobre paz que os celtas teriam, no momento que eles queriam paz, eles teriam quebrado as suas armas e jogado elas no fundo do rio. Essa estátua aqui lembra uma das lendas mitológicas aqui, chamada Crianças de Lir, que fala sobre crianças se transformando num... irmãos, né? Se transformando em cisnes. E é também uma referência à transformação da Irlanda, né? Depois de se tornar independente. E lá em cima, a bandeira da Irlanda, que se você reparar as cores, o verde é dos católicos, o laranja dos protestantes, enquanto o branco no meio seria uma vontade de paz entre os dois. Em um dos momentos recentes mais marcantes foi em 2011, quando a Rainha Elizabeth II, né, da Inglaterra, veio até aqui, ficou em frente a esse monumento, em silêncio, e em respeito às várias pessoas que morreram lutando contra os britânicos, pela independência. Esse bar e restaurante aqui é chamado O Banco. E não é à toa, não. Tá vendo aqui, ó? Tem um cofre aqui, ó. Cofre noturno. E ele era realmente um banco. Então vamos lá dentro, que eu vou pegar uma cerveja e contar essa história. E para contar essa história, a gente precisa da cerveja mais tradicional da Irlanda, que é a Guinness, uma cerveja stout, que tem esse creme bem espesso por cima, essa espuma, né? E em todos os lugares você vai encontrar dela. Nos anos de 1890, essa região aqui de Dublin era o epicentro da era vitoriana. E esse banco foi construído justamente nesse contexto aí e justamente na arquitetura vitoriana. E diferente da arquitetura georgiana, que era o neoclássico, a vitoriana já era uma mistura de vários estilos antigos, já era um revival de vários estilos antigos. E o banco tão bonito quanto esse tinha um objetivo. Nessa época, os clientes só confiavam se o banco demonstrasse que realmente tinha poder, tinha dinheiro. E eles tinham que ser algo realmente fora do normal. É legal ter atenção numa coisa. Quando esse banco foi construído, era o auge da cidade de Dublin. Dublin era a segunda cidade mais importante do Império Britânico, só ficava atrás mesmo de Londres. Então bastante dinheiro entrava aqui. E aí é legal reparar nos detalhes, porque um chão desse, de mosaicos, passando pelas colunas de mármore, até esse teto sensacional, todos foram construídos nesse mesmo período. E o que você vê aqui é o que está aqui há mais de 100 anos. Aqui você também encontra o busto dos 7 patriotas que assinaram a proclamação da independência irlandesa em 1916. Todos mais tarde foram mortos numa prisão aqui perto pelos britânicos. E no caminho para o banheiro, além de algumas fotos, você ainda vê os cofres antigos, que é aqui embaixo, justamente no subsolo. E por último, mas não menos importante,
uma cópia do que dizem aqui, praticamente perfeita, do livro de Kells, um manuscrito feito em período medieval por monges, que hoje o original está aqui na Universidade Trinity, aqui em Dublin. Eu vou mostrar em outro vídeo, mas vou contar mais sobre ele depois. Mas aqui tem uma cópia e, pelo que dizem, é bem perfeita. Conforme o sol vai saindo, as pessoas vão chegando, principalmente aqui, ó, na zona mais turística da cidade de Dublin. Essa região aqui é chamada de Temple Bar. E até 1991, na verdade, era uma área completamente abandonada, não tinha nada demais aqui. Até que o governo veio com o primeiro plano, demolir tudo e construir uma estação grande de ônibus para movimentar o lugar. Mas eu acho que teve alguém mais esperto, que decidiu, em vez de fazer isso, fazer acordo com o pessoal de bares e pubs e tal, e transformar isso aqui num grande lugar de diversão. Então, esse lugar hoje é cheio de restaurantes e pubs, e é onde também os turistas vêm para pagar a cerveja mais cara de Dublin, mas, ao mesmo tempo, é um lugar também mais divertido da cidade em relação à movimentação de turistas. E não há dúvidas que a principal atração aqui da região é justamente esse pub que leva o nome da região, The Temple Bar. Esse é o pub que os turistas vêm buscar quando chegam em Dublin. Mas eu preciso contar uma coisa. Ele parece ser super histórico, né? Parece um lugar antigo, tradicional, mas eu preciso te dizer que não é. Ele, na verdade, foi construído depois da grande reforma que teve aqui, ou seja, ele tem pouco mais de 25 anos e foi feito justamente com o objetivo de atrair turistas, tá? Então fique sabendo disso. Eu tenho certeza que, bom, eu já fui aí algumas vezes, é um lugar interessante e tal, mas eu te garanto o seguinte, tem lugares bem mais aí sim, históricos, tradicionais, e que vai te dar uma real experiência de um pub irlandês. Então grande parte das pessoas que tem ali são turistas, são estrangeiros, inclusive muitos funcionários até. A questão é, é um lugar legal para se divertir e tal, para conhecer, mas talvez não seja aquilo que você esteja buscando quando você vem para a Irlanda, né? Talvez você queira um bar, né? Um pub que realmente os moradores locais gostam de visitar, gostam de curtir. Muito bem, vamos ver se a gente remedia essa situação aí. A ideia é ir num pub irlandês mesmo. Um pub daqueles antigos, tradicionais, onde os moradores locais vão e completamente fora da zona turística, mas vale a pena cada minuto. Bom, comentei que a ideia era vir num pub mais tradicional, com menos turistas, mais pessoas locais, e esse aqui é um deles que eu acho bem legal. Repara só os instrumentos. O violino é bem clássico, e outro clássico, que é essa gaita de fole, alguns chamam de gaita irlandesa, ela é prima da gaita de fole escocesa. E funciona basicamente igual, né? Uma bolsa que o músico ali aperta com um braço e ela vai esvaziando pelos buracos e ele só controla por onde sai o ar para fazer a música, né? Pois é difícil encerrar a visita a um país tão musical
sem uma visita a um pub para escutar uma música tradicional daqui. Eu espero que você tenha gostado. Não deixa de entrar lá em goeuropa.com.br/eurotrip e baixar um e-book gratuito para te ajudar a viajar mais e melhor. Te vejo no próximo vídeo. Um abraço. Tchau, tchau.